Alô, alô, você, meu amigo e minha amiga, olha que lugar lindo, ó. Estamos em voo no Voltão, na localidade, ou no espaço conhecido como Na Trilha, gente, que lugar lindo, maravilhoso. A gente já teve aqui em outras oportunidades, mas a gente resolveu voltar aqui hoje, né, nessa sexta-feira, para mostrar um pouquinho como é que tá Na Trilha, que lugar muito bom. Eu e o meu amigo Bolinha, né, tá com a proprietária aqui também, né, Bolinha? Tudo bem, Bolinha? Que lugar lindo, né, cara? Boa tarde, boa Paulo. Boa tarde, vindo do canal Palmito News. A gente tá aqui no Voltão, né? Na Trilha, né, Paulo? Uhum. Então, confesso que essa é a segunda vez que eu vim aqui, né? Porque eu tinha vindo várias vezes no Voltão, mas não sabia disso aqui, né? Aqui é um lugar muito lindo, muito legal. Você vir passar um final de semana, convidar a tua família, vir aqui um domingo, um sábado. E passar um final de semana aqui. Aqui é muito gostoso, tu tá livre de todo o barulho, tu esquece de tudo aqui no meio da mata, aqui é muito bem tranquilo, né, Paulo? E o atendimento é sensacional. Olá, tudo bem? Tudo bem, Paulo? Tudo bem, Bolinha também? Obrigado por me receber aqui, você tá trabalhando, dá pra notar que você tá aí com o povo trabalhando, olha ela, olha o jeito dela, trabalhando e dando um minuto pra gente aqui, né? Obrigada. A outra vez a gente veio aqui e tava uma movimentação bastante gente, desfrutando desse lugar maravilhoso. E a gente nota que você sempre tem feito algo diferente para os hóspedes. Conta para nós como é que funciona esse local, Na Trilha, como é que as pessoas podem vir aqui usufruir desse espaço maravilhoso. Então, pessoal, os ouvintes do Paulo, parabéns, Paulo, pelo trabalho que você vem fazendo, participa dos eventos, você veio no Festival da Primavera, você veio isso, aqui nos prestigiar. Obrigada por estar aparecendo aqui hoje, mesmo que foi na surdina, com certeza. O que a gente faz, Paulo? Durante a semana a gente atende sim, mas a gente pede que seja agendamento porque a gente também tem sempre mais coisas para fazer. A prioridade é o visitante. Verdade. Então o visitante avisando nós que vem, a gente delega para a equipe e a gente não pega junto, senão a gente está pegando junto, Bolinha e Paulo, com a equipe. Então assim, nosso espaço a gente atende menos nas segundas-feiras, mas quando é escolas, a gente também atende, que às vezes a escola só consegue o ônibus para vir na segunda, ela traz os alunos, e a gente faz com eles também trilha ecológica e piquenique. Eles passam a manhã aqui, é muito rápido, quando até o deslocamento deles vir e voltar, então a gente vai estar tá recebendo agora, acho que semana que vem não, a outra, uma escola que vai passar o dia aqui. Então a gente está organizando o bife no disco para eles. A gente é bem flexível quanto à alimentação, quanto a tudo, né? Porque, digamos assim, a gente tem escolas públicas e particulares. Então a gente digamos, faz de acordo com o que pode cada escola contribuir. A gente, às vezes, também faz um preço diferenciado para atender também o pessoal. E aí, no final de semana, é bacana o público das escolas porque eles vêm durante a semana. E aí, no final de semana, a gente recebe o pessoal de Xanxerê e região. Xanxerê, Chapecó, Xaxim, Belardo Luz, a gente está recebendo de fora, São Lourenço. Então, bem bacana. E assim, dizer para você que o nosso público, ai, a gente só tem a agradecer. Eu nunca imaginei que eu ia ter, assim, as pessoas diziam, às vezes até familiares, ai, Diane, mas trabalhar com pessoas, né? Ah, elas vão ter diferentes necessidades e você atender. Assim, claro, as pessoas têm, mas assim, o público que vem visitar a gente são pessoas, assim, fantásticas. E o que elas trazem de conhecimento e dicas pra gente, você não faz ideia, Paulo. Edine, eu só me surpreendo. Acredito da sua felicidade. O que que você propicia aqui, Edine? Vamos tentar resumir. Sim. O que que você propicia? A gente sabe que tem outras coisas, uma visão maravilhosa, depois a gente vai mostrar. Tem as cabanas. O que você propicia para essa pessoa vir aqui, ficar aqui nesse momento ou ficar mais dias aqui, Edine? Sim, Paulo. Então, a gente também tem refeições por agendamento. A gente tem bife no disco, que a gente dá conta e faz bem bacana. O bife no disco, ele se integra à natureza. O que que a gente faz? A gente traz o pessoal para fora, a gente serve aqui nas pedras. A gente faz, maneja o disco ali, traz todos os alimentos, faz o preparo ali com as pessoas que se quiserem estar junto. Já vem aquele cheirinho gostoso do bacon, que faz parte do nosso... E aí a gente serve o pessoal aqui, com a sensação de estar o quê? Sair de quatro paredes. Essa é a nossa proposta, Paulo, é sair de quatro paredes. Eu sou filha de agricultor, aí desde os 17 anos eu vim para a cidade para fazer meu estágio e para fazer minha faculdade. Aí, então eu fiquei trabalhando dentro de quatro paredes, assim, com pessoas. Sempre gostei de trabalhar com pessoas, mas teve momentos assim que eu trabalhei em escritório de engenharia
civil, um escritório de, como secretária de advogados, dentro de, eu fui estagiária do BESC e dentro da Cooper Chancherie também trabalhei. Então, assim, nesse tempo, o que acontecia? Eu saía, o meu percurso, que às vezes era a pé, então aí eu tinha o contato com a natureza, digamos, urbana, mas eu tinha. Aí depois, quando eu tive meu carro, então era de carro, aí eu saía de casa, dentro de quatro paredes, entrava dentro do carro, e aí ia para os escritórios. Então lá eu ficava fechada, ou às vezes tinha que ir para algum lugar, me deslocava. Mas a maioria das pessoas que trabalham nos centros, moram nos centros urbanos, é essa rotina diária das pessoas. É estar dentro de casa, dentro da escola estudando, da faculdade, do trabalho, e não tem como ser diferente, é isso e pronto. E assim, e é bacana que as empresas percebem, e eu percebo também nessa evolução com a tecnologia, enfim, que as empresas vêm também melhorando os ambientes de trabalho. Por quê? Porque o tesouro maior de uma empresa são as pessoas. Por mais que ela construa, seja próspera, sem as pessoas, sozinho, o dono não faz nada, Paulo. Então, assim, aí o que, que acontece? Diante dessa situação, nós, estando em Chancherie com esse lugar lindo, então nós pensamos pela vista dele, por ele estar inserido, fazendo divisas com a reserva indígena de Iguaçu, o que aconteceu? Então, um belo dia, eu vi uma foto pelo Google Maps. Aí eu vi a localização do Na Trilha. E eu achei fantástica, porque se você entrar no Google Maps, digitar Na Trilha, você afasta um pouquinho, você vai ver que a maior concentração de mata fechada aqui em Chancherie é aqui na linha Voltão. Talvez a maioria das pessoas não conhecem, Paulo. E eu vou te dizer, eu e o Bolinha, né, Bolinha? Bolinha tá aqui, nós estivemos descendo aqui embaixo no Voltão e nós vimos o que lá, Bolinha? Um bugio, né? Vimos ali um bugio que era enorme, anos, né, que eu não via mais, né? E ele tava no meio da estrada, deu para nós ver perfeitamente. É. Isso... se tu pedir hoje uma criança, até um adulto aí, 17, 18, 20 anos aí, que se criou, o que é um bugio? Ele pode até conhecer pela uma foto, na televisão, coisa, mas naturalmente eles não conhecem, né? E a gente viu ali, né, lá embaixo do Voltão, por isso que a gente sabe que aqui a mata é preservada e vocês conservam também. Então, eu entendo assim que o que mais me chamou a atenção para empreender foi isso, foi saber a nossa localização. Então, eu olhei, se você também, Paulo, olhar e procurar a Ibalinha, depois, a outra concentração de mata fechada é para frente de Chapecó, tem uma reserva indígena. E uma outra concentração de mata, que eu não sei se tem reserva indígena, mas acredito que... Bom, eu não sei. É entre Abelardo Luz e Clevelândia. Certo. E depois vai ter também em Passos Maia. Então, assim, aqui perto é linha Voltão, aqui por causa dessa reserva indígena que pega entre Rios e Poaçu. Aí temos duas reservas indígenas, uma que se chama Cacique Vancré, em Ipuaçu, e entre Rios é Paiol de Barro, o nome das reservas, né? Então, a área que eles ficaram, que ficou para os indígenas, de certa forma, ela ficou preservada. Certo. Porque tu vê que no demais, o que aconteceu? A agricultura, nós temos que produzir alimentos também, então a gente entende todo, e a gente também é do agro, então a gente entende esse contexto. Mas bacana que temos esse privilégio de estar perto dessa reserva indígena. Como é que uma pessoa faz para vir entrar em contato com vocês? Nós temos o nosso Instagram, na trilha XXZ, e o nosso contato também pelo WhatsApp é 3050-1055. Então, quando fizerem entrar em contato com a gente responde. Claro que às vezes durante o dia, durante a semana, a gente está aqui fora, o celular fica aqui dentro, então... Se carregar no bolso, corre o risco de perder. Entendi. Então, tem. Obrigado por receber a gente aí. Parabéns por Na Trilha. A gente vai filmar algumas coisas, vai colocar aqui. Parabéns por você estar incentivando e mostrando para as pessoas que também temos muita natureza na nossa cidade e também um lugar muito bonito para você se divertir. Obrigada a você também. Obrigado, Bolinha. Obrigada pela oportunidade. É isso aí, gente. Na Trilha. Olha que lugar lindo, sensacional aqui em Chancherie. Procure aí no Instagram, no Face... Né? Procure, nós vamos deixar o telefone aí direto para que você possa entrar em contato. Venha ser feliz, venha ser alegre, um lugar sensacional aqui em Chancherie, linha Voltão.